Olha, esse áudio mostra claramente, mais uma vez, para a Prefeitura de São Cristóvão. Tal qual fizemos ontem, uma advertência clara em relação ao posto de saúde no Rosa Elcio. Coloque no ar. Gilmar Carvalho, boa tarde, nos ajude. Precisamos que o senhor venha aqui no posto de saúde do Rosa Elze. Estamos sem médico. Do tempo que o prefeito entrou, nunca colocou um médico aqui. Todo mundo precisa, todo mundo pobre, não tem condições de pagar uma consulta. E não tem. Os funcionários estão lá todos no posto, mas não fazem nada, porque não tem médico. Venha fazer uma reportagem, precisamos de ajuda. Só o senhor para ajudar a gente. Muito obrigada, Gilmar Carvalho. Um abraço, muito obrigado. Eu vou pedir à produção que convide o prefeito Marcos Santana para vir aqui a este programa semana que vem.